E aí, Electro Addicts, tudo bem? Então, olha aqui, ó. Recebemos um caso de um jovem, 29 anos, com diagnóstico de Covid há 5 dias, chegou aqui no pronto-socorro com uma dor torácica, uma temperatura axilar de 37,9, 38 agora. A gente olha o segmento ST dele e consegue ver um supra. Qual caminho a gente deve seguir? Pensar numa possível miopericardite ou o aspecto do supra tranquiliza a gente e mostra uma repolarização precoce? Fala, doutor Bruno. Bom, nesse caso, embora exista um quadro infeccioso recente, o padrão de uma miopericardite seria um padrão de um superdesenvolvimento do segmento ST difuso, poupando V1 e AVR. Esse caso aí é de uma repolarização precoce, que é caracterizado por um superdesenvolvimento do segmento ST em forma de sorriso. É isso aí.